Inscreve no canal, ó, adrenalina. E aí, galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Depois de muito tempo, ela voltou nesse canal, a maior rampa do mundo. E hoje, eu não sei se vocês gostam, mas eu já falei em um vídeo que sou mega hiper fã de carrinhos de controle remoto. Quando eu comprei meu Xbox One, era pra mim ter comprado um carrinho de controle remoto. Eu só não comprei porque eu acho que as despesas deles é um pouquinho complicada, e também não tinha onde eu controlá-la. Aqueles de gasolina custam uns R$2.000, R$2.200. Mas um dia eu vou comprar um desse e vou fazer vídeo pra vocês, galera. Negócio é o seguinte, como vocês estão vendo ali embaixo, olha o tamanho dessa Ferrari de controle remoto. Quando eu era criança eu tive uma, e era uma Ferrari F50, mas ela era bem ruim porque era com pilha e tal, e eu não tinha dinheiro pra comprar as pilhas, então ela meio que ficou parada. Mas o negócio é o seguinte, galera, a gente vai descer aqui a maior rampa do mundo, olha só. Moleque, vamos descer duas, na verdade, né? Depois vamos dar um rolezinho lá na cidade pra ver se a gente consegue passar debaixo dos carros. O único problema desse mod aqui é que ele tá um pouquinho longe do chão, galera. Mas tá bem perfeito, ó. Ó, modelo tá ali, acho que é uma Ferrari 599XX. É uma Ferrari de corrida, e corre muito essa Ferrari na vida real. Então, seguinte, em Churumelas, vamos descer aqui a mega rampa. E será que ela vai pegar muita velocidade, moleque? Não sei, vamos testar aqui. Muito bem, galera, o Franklin já tá controlando a bichinha aqui, ó. Se liga, ó o motorzinho. Eu tô com o fone longe, ó o motorzinho. Caraca, vai. Eita, calma aí. Quase atropelamos o... quase o Franklin atropelou o Franklin, né? Caraca, moleque, ela tá meio estranha, mano. Tem que dar uma arrumada nela. Beleza, ó, vamos descer, galera. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Ó. Caraca, moleque, olha isso. Que coisinha mais linda. Ixi, deu uma tremida. Vai. A bichinha... Nossa. Que isso? Caraca, mano. Caraca, o que aconteceu? Ó, a primeira tentativa deu ruim. Olha só como é que ficou ela. Mano, ela ficou toda destruída, cara. Beleza, a gente consertou aqui. Sei lá, mano. Como eu falei, ela não tá muito legal, cara. Eu acho que o cara vai dar um upgrade, mas é aquilo, né? Até esperar dar upgrade, passou um ano já. Vai, vamos descer. Sem quicar, meu amor, Ixi, agora vai. Não! Ah, velho, tá de sacanagem, mano. Peraí, Ferrarizinha. Bom, galera, não sei porquê, cara. Ela tá quicando. Eu tô tentando arrumar ela aqui, mas sei não, hein. Vamos tentar descer de novo, vai. Vou tentar sair daquela quina, vai. Vamos ficar no meio. Que agora vai. 167 km/h. Nunca que um carrinho desse ia pegar. Vai, bem no... Ó, no meiuco. No meiuco foi, hein? Caraca, moleque. Não quica, pelo amor de Deus. Essa rampa também, sei lá, ultimamente eu tava bugando nela, velho. É, acho que agora foi, moleque. Agora foi a Ferrarizinha. Caraca. Primeira Ferrari na mega rampa. Aqui vai ser um dilema. Ai, meu Deus, não! Ah, não acredito, mano. Eu sabia que ia quicar, velho. Eu sabia. Ai, ai. Quebrou minha Ferrarizinha, olha só. Olha o estado da Ferrari, cara. Aí você viu que ela tá um pouquinho alta do chão. Olha o estado do carro, mano. Caceta. Seguinte, ó, vamos pra outra. Essa rampa aí, ultimamente, ela não tá tão legal, velho. Ainda mais com um carrinho que não tá com uma estabilidade boa. Ó, eu vou pra outra rampa aqui pra ver se a gente consegue descer.
Deixa eu ver. Ela tá por aqui. Eu só preciso encontrar. Bom, galera, eu tentei ir na outra rampa, não consegui. E sequer o carro passa, assim. Tá muito bugado ainda, infelizmente. Vou esperar o criador dar uma mexida no mod e melhorar. Quando ele melhorar, eu trago outro vídeo descendo aquela inclinadona, beleza? Então eu vou tentar descer mais uma vez aqui a primeira que a gente tentou e praticamente conseguiu ali no final. Ele deu aquela travada e depois a gente anda aí na cidade pra ver se ele passa debaixo dos carros, como é que funciona ele na cidade, beleza? Então vamos lá, vamos descer aqui. Espera que não trave. Ó, se eu andar aqui no meio, ele não trava. Caraca, moleque, olha só. Tem cidade, ó. Eita, poxa. Cara, eu tô com medo de dar uma travada aqui, velho. O problema vai ser lá, ó, aqui tá descendo. O problema vai ser lá a parte que projeta ele pra frente. Agora vai, eu confio. É agora ou nunca. Não, cara. Não acredito, mano. Ele buga não sei do que ali. Ah, tá de sacanagem, mano. Sérião. Olha só como é que ficou a Ferrarizinha. Tá, a gente tá na rua aqui. Deixa eu consertar. Vamos ver se a gente consegue passar debaixo dos carros aqui. Cara, tô louco, mano. É controlar isso aqui também, é tendo. Nossa, eu tô passando no pneu do carro. Vamos ver. Ó. Caraca, que top, mano. Já pensou você na cidade assim? Ó, vem carrinho. Ó, vou passar na moralzinha, hein. Ó, na moralzinha. Que isso, cara? Passar dentro da moto aqui. Ah, não, ali não. Ele vai ser meio fininho. Vamos ver se a gente consegue passar aqui, ó. Vamos lá pro lugar que é bastante movimentado. Ó, se liga. Ele chega a passar debaixo da roda, tá ligado? Que isso, mano. Ah, legal. Pelo menos não trava, né? Vocês podem ver que realmente é um... Se fosse uma substituição de arquivos, ele não passaria. Ele passa debaixo dos carros, ó. Caraca. Teria coragem de andar com um carrinho de controle remoto assim? Olha, na rua ele não buga, ó, galera, ó. É só na rampa mesmo. Infelizmente, não sei o que tava... que tá travando lá. Porque no, todo carro do jogo, quando você desce a mega rampa, a suspensão dele baixa tanto na hora que ele passa naquela parte. Tipo assim, moto, buga, aí tem que ser um carro alto. E aí? Tem buzininha. E aí, mano? Caraca, moleque! Galera, o que vocês acharam aí? Comenta aqui embaixo. Fazia tempo que eu não trazia vídeo de mega rampa. Mais um vídeo aí pra vocês. E se gostou, já sabe. Clica aí no gostei, compartilha. Se inscreve no canal. Ó. Ó, adrenalina. Caraca. Obrigado aí, galera, por assistir. Nossa, fez que nem carro rampa. Olha isso, cara. Nossa. Fui.